E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Tô muito de boa hoje, porque, moleque, o negócio vai ser o seguinte. Hoje eu vou pegar um carro, mano. Isso mesmo, um carro. Mas não é qualquer carro, vai ser um mini carro. Mano, aqui perto de casa tem um lugar no shopping que eu vi que tem vários carrinhos, sabe? E eu tava aqui pensando na seguinte coisa. Por que não fazer um vídeo, mano, causando no shopping com os carrinhos? Eu não tenho nem noção ainda se vão deixar eu andar com esses carrinhos. Porque olha o meu tamanho, né, mano? 28 anos nas costas, querendo andar de carrinho no shopping. Essa é a parte mais engraçada. E eu também queria aproveitar, como é lá no shopping, quem sabe aí, ó, não comprar uma roupa pra mim, alguma coisa. Porque essa bermuda aqui, mano, já tá ficando histórica. Exceto a camiseta, né? Que é lançamento lá da loja do canal, que tá aqui no primeiro link da descrição. Se você quiser uma camiseta igual essa, já tem pra vender, tem os outros modelos também. Corre lá no meu site pra você dar uma conferida. E pra esse vídeo de hoje eu tenho aqui nada mais, nada menos do que a presença ilustre do Cristiano Ronaldo do Camelô de Londrina, Eduardo CR7 do Paraguai. CR5. Não é o CR7 original, você é o CR5, mano. Não, mano, eu sou o CR7 original. Pô, uma vez eu fiz um vídeo, mano, indo no shopping, tá ligado? E eu peguei um carrinho desses, mano. Fala pra você. Foi um dos rolês mais loucos da minha vida, mano. Um dos rolês mais louco. Imagina. E hoje eu tô pensando, mano, se eles liberam lá pra nós andar, será? Será? Se for três marmanjos lá, não sei se eles vão liberar. Então, não, você tem quase 3 metros de altura. Quase 3,5 metros. E eu não sou muito grande. Na verdade, eu não sou grande. Eu tenho 1,67 de altura. Mas eu já tenho 28 anos, então não sei se eles embaçam. A Camila é a mais jovem daqui. Porém, a Camila é alta também, eu não sei se vai... Será que vai dar ruim, mano? Ah, não sei, o cara, é que nem eu disse, 3 marmanjos. 3 marmanjinhos, né? Ó, a Camila vai junto pra gente dar uma causada. A Amanda foi fazer o quê? Foi passar a... Meu Deus do céu. Vai deixar, eu vou querer o panda, aquele pandinha. O panda? Mano, vamos lá. Ai, aquele fofinho. Então, eu vi que tem vários tipos de carrinhos lá, mano. E tem uns carrinhos maior, tem uns carrinhos menor. Dá pra gente escolher. Chegando lá, a gente vai escolher qual que é o melhor carrinho aí pra cada um. E, mano, eu já tô preparado. Você tá pronta aí? Tá preparada? Com certeza. Tá preparado? Vamos nessa. Vamos lá. Vamos dar uma causada agora, mano. Vamos dar uma volta no shopping. E eu queria que esse carro aqui... O carrão novo do canal, R8. Porém, mano, tá chovendo aqui em Londrina. E eu fico um pouco de dó de colocar o R8 na chuva, sabe? Eu até queria ir de Uno também. Antes, o Uno cabia todo mundo. Agora só cabe dois, mano. Tá igual... Tá que nem o R8. Tá que nem o R8, Uno, mano. Você é louco, mano. Ó, vou fazer o seguinte. Vamos chamar aqui nosso Onix, que é o nosso Uber. E partiu andar de mini carro. Partiu dar uma causada. Deixa o likeão aí e bora lá com nós. Bora nessa. Galera, chegamos aqui no shopping, moleque doido. Mano, bonito. Bonito aqui, né, velho? Agora que eu parei pra ver. E agora eu quero ver onde que é o negócio dos carrinhos, mano. Quero saber se vai dar certo. A luta pelos carrinhos. Não sei se nós vai encontrar carrinho. Mas vamos tentar, né? Vamos tentar achar. Tá. Tomara. Bom, deve ser por ali ou por aqui. Sei lá, pra algum canto, mano. Pra algum lugar, velho. O cara deu um grau lá, velho. Cara louco, mano. Londrina City, né? Meu Deus. Bom, vamos entrar aqui, mano. Já vou esconder logo a câmera, tá ligado? Porque senão ela vai ser expulso antes de entrar. E partiu. Vamos causar de carrinho. Vamos ver se não encontra esse carrinho. E a hora que eu for comprar alguma roupa pra mim também, vamos rezar pra não ser tão caro, né? Vamos rezar pra não ser tão caro. Aí, ó, que legal esse aqui, ó. É do outro lado aí, da árvore. É? Da árvore lá de trás pra frente. Então deixa eu fazer de novo. Pronto. Aí, agora não dá mais azar. Dá, entendeu? Fazer o trajeto todo. Ah! Pô, o que vai acontecer ali, mano? Bagulho média temperatura? Tem média temperatura aqui? Oi? Acesso permitido. Acesso permitido. Boa, apareceu um bagulho ali, mano. Um rádio ali, sei lá, acho que. Sei lá, mano. Sério? Falou comigo. Tá ruim. Meu Deus. Bom, vamos andando aqui, mano. Vamos andar pra nós encontrar o que nós tá procurando. Bora lá. Eu vou querer. Pô, só tem criança aqui nesses carrinhos, mano. Olha, eles não vão deixar, né? Aí, rapaziada, ó. Tem uma Mercedes, tem uma moto. Ó, da Ducati essa aqui. Tem um Jeep
outro caminhãozinho. Tem até uma moto polícia, mano. Hã? Eu vou querer essa Mercedes aqui. Essa Mercedinha? É. Mas não cabe isso ali dentro, não, cabe, filho. Cabe, eu vou com as pernas pra fora. Não assim. Vai caber naqueles ali, ó. Eles ali cabe. E vê aqui, ó, no pônei. Ó, aqui cabe. O rosa lá. O rosa? Não, nem vem, vou perguntar. Ô, moça, nós pode alugar um pra cada aqui? A pelúcia, sim. Só de pelúcia? Só. Eu não posso pegar aquele jipão? Não pode, porque tem limite de peso. Sério? Uhum. Vai emagrecer? Mas ele tem 40 quilos. Ia mais um pouco, hein? Vixe. Esse aqui que dá pra me andar? Vai, Camila. Vai ter cada um e um ali, então. Eu vou no rosa. Tá, fazer o seguinte, mano. Ela deixou andar aqui, mas ela vai ter que ir com os pôneis, tá ligado? Então, não é causando de carrinho, é causando de cavalo. Né? Ó, um aqui é um unicórnio, né? Qual que é esse aqui? É o Pantera Rosa. É Pantera Rosa que fala? É, eu quero ir na Pantera Rosa. Pantera Rosa. Eu vou brigar com ele. Uma treta, uma treta. Oh. E o outro aqui, ó, é o senhor polícia. Eu vou com o senhor polícia, então, mano. É isso. Vou acertar com ela aqui, mano. Eu queria ir nesse aqui, ó, mas não... Não cabe, Eduardo. Nossa senhora, Eduardo. Se nós subir aqui, o bagulho afunda, mano. Acho que dá ruim, né? Realmente, mano. Dá ruim, velho. Ó a moto. Dá um grau com ela. E essa Kawasaki aqui? Acelera pra nós ver. Uia, mano. Eu queria uma dessa. Não me mata de inveja, não, Piazinho. Ah, o Eduardo, porque ele tá fazendo inveja de nós. O moleque tá pequeno, mas pelo amor de Deus, mano. Ó, fazer o seguinte, vamos pegar cada um aqui então? Vai, vamos. Vamos. Eu vou pegar, eu vou nesse aqui. Eu vou nesse. Ah, eu vou no azul. Hã? Deixa a Camila no rosa. Camila vai no rosa? É. Beleza, então. Vai, Eduardo, se posiciona aí, pega o seu. Olha lá, Camila, vai roubar o seu. Deixa não, Camila. Como que anda? É só acelerar? Hã? Eu acho que é, mano. Tenta aí. É, só apertar o botãozinho. Ô, louco. Já. Vai, Camila, sobe aí. Esse é o da Camila. O meu é da patrulha. Pega. Hã? É só subir aqui. Subiu e acelera. Aqui, nesse botão. Hã? Esse aqui corre, velho. Ó. Vai, Lila, você vai perder. Só que dá pra dar um cavalinho de pau? Oh, o meu é o mais devagar, viado. Mano do céu. O povo tá olhando aqui pra mim com a cara, velho. Eduardo quase bateu na joalheria aqui. Vai quebrar o vidro da loja aí, Eduardo. Meu Jesus, mano. Pô, parece que tá perdendo a força. O seu é mais rápido, velho. Ah, o meu não vai. Dá patrulha, né, irmão? Oh, o meu não vai, velho. Aê, faz um storm lá, bro. Vou dar a volta. Rodando. O seu é mais rápido que o meu. Quê? O seu é mais rápido. Não, o meu é da patrulha, entendeu? O meu, ele tem que andar mais rápido, Eduardo. Não é pra pegar os bandidos. Quer trocar? Elementos. Quer com o unicórnio, Maikinho? Unicórnio? É. Ah, vamos trocar. Vai. É, justo. Acho justo. Aqui, ó. Vamos de unicórnio agora, galera. Ó. E aí, cara? Beleza? Você acelera aí pra mim, beleza? Tu anda rápido, beleza ou não? Tá combinado? Tá combinado. Acelera aí pra você ver se não é mais fraco. Hã? Nossa, parece que tá em câmera lenta, velho. Hã? Meu Deus, mano. Oh, vai perder. Vou pegar a rabeira. Irmão, o que importa é o toque, entendeu? Viu que na hora que eu peguei pra tocar ali, o bagulho já saiu correndo, né, mano? Mas é, não, assim não vale, tem que ser acelerado. Não, porque eu tô louco, Camila. Camila bateu em mim aqui, mano. Mano, oh, que engraçado, tá todo mundo olhando, Maikinho. Não, nem causa não, imagina. Mano. Um desse, tá ligado? E aquele molequinho lá, ele tá... Ele capotou as três vezes. Eu vou virar amigo dele, mano. Oh, vai. Vou fazer amizade com ele? Vai. Caramba, hein, mano, você é bom mesmo, hein? Ó. Pô, só tem um jeito pra você que andar rápido assim, ó. Ó, Maikinho, ó. Assim vai rápido. Yuhu! Panda. Anda, mano. Ó, cara, você não me decepciona. Só acelerar? É só apertar o botãozinho. Só acelerar forte. Agora você segura aí, mano, que agora tá de panda, entendeu? E esse aí tá carregado. Ah. Ai. Meu Deus do céu. Isso tá mais rápido. Ah. Galera, esse panda aqui tá tunado, mano. Tá remapeado, sei lá, mano. Tá alguma coisa aqui desse panda, hein? Meu Deus, tu vai se machucar aí, jovem. Cuidado. Ó. É no corredor. Tchau, Camila. Eu tô muito rápido, mano.
Ó, motoca aí, hein? Essa é bonita, hein? Eu queria andar nela. Eu queria essa pra mim. Esse negócio que tá causando muito, tá, mano. Demais. Acho que o negócio é, sei lá, né? E pedir um drive-thru aqui, que você acha? Nossa, ia me dar, hein? Pedir um drive-thru, já pensou? Vai, vou partir, vai, mano. Galera do céu, mano. Que brisa andar com isso aqui, mano. Tá ligado? A brisa quer andar com esse bagulho aqui. Ai! Ô, Du! Ô, oh, vamos entrar dentro da loja? Da loja vai ser expulso. Vamos ver o relógio aqui. Tem mais 5 minutos, hein, mano? Dá pra causar na monte ainda, hein? Eu queria andar, mano, um daqueles grandes, ó. Um desse aqui, galera, ó. Olha esse aqui, que louco. Quer dar um joia? Dá um joia. Aí, ó. E mano, piloto. Olha esse aqui, tem até banco de couro, ó. Tem até banco de couro, tá ligado? Mas vamos de pandô, devolve meu patrulha aí, mano. Você tá pior que criança, você não sabe com qual que você fica. Deixa você aí com patrulha. É, esse aqui é o mais forte. Esse aqui, Camilo, chega no patrulha. Tá vendo? Você tá pior que criança. Então deixa aí no patrulha. Então vai, vou no pando. Amor, o pando é rápido, Eduardo. Nossa, que expandinho aqui, é nervoso. Vocês não tá ligado, ó, ó, ó o torque. Olha o torque, sente. Meu Deus do céu, mano. A Camila tá, da Camila parece que tá mais forte. Então, ela tá podando nós. Mas ninguém apoda o piazinho, mano. Olha lá, sem as mãos. Você tá louco, mano. Meu Deus, mano. Quer ver? Quer ver? Meu Deus. Meu Deus do céu. Ele vai cair, ele vai de novo. Ele vai cair de novo, esse moleque aí. Tá meio doido, mano. Olha lá, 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 lá. Aí, pronto. Ai, meu Deus, ó. O negócio é o seguinte. Vou dar mais um rolê aqui, mano. Vamos encostar ali. Senão ela vai acabar quebrando esses brinquedos aqui, ó. Não vai dar certo. Vai ficar bem caro pro cabelo. Então, vou encostar ali. Dá uma causadinha aqui da hora, né, mano? Muito top isso aqui, velho. Ai, caramba. Deixa o like aí. Que vergonha, hein, mano. Todo mundo entra pra nós, velho. Rolê concluído, moleque. Ó. Agora vamos comer. Patrulha, Pantera, Rio Panda. Mano, que da hora, hein, velho. Sério mesmo, mano. Agora eu preciso comer, que eu tô com uma fome, mano. E eu também preciso ver se encontro uma bermuda pra mim. Então bora lá. Vamos agradecer ali a tiazinha, né? Que rolê louco, mano, né, mano? Foi nervoso. Muita adrenalina, muita velocidade. Eu achei que ia ser impossível esse rolê. É, então. E aí, ó. Rolou, mano. Rolou, tá ligado? Você é louco. Muito top, mano. Agora o bicho vai pegar, hein? Nossa, olha. Agora o bicho vai pegar, ô Camis. Agora eu gostei. Ó, mano, ó, já. Logo uma roubinha. Oh, a roubinha. Nunca vim aqui, hein? Mano, vai estar aqui no famoso Coco Bambu de Londrina, tá ligado? E eu nunca vim aqui, mano. Eu quero experimentar. Vamos ver como que vai ser. E, nossa, mano, vai ver chique aqui. É, mano. Muito chique. É louco, mano. Olha a escada. Chega. Cuidado. Chega brilhando. Cuidado, cuidado, cuidado. Vou nem relar. Vai, maninho, escolhe aí. Aqui, eu já escolhi aqui. Le Petit Gâteau. Vou querer aqui, ó. Cadê? Um vinhos para momentos especiais. Porque esse é um momento muito especial, né, moleque? Da França. E você, Camis? Eu acho que eu também quero esse vinho aí. É o vinho mesmo? Eu não faço a mínima, velho. Você vai ter que pedir pra gente, que eu nunca vim aqui, não. Mas, ó, vou fazer o seguinte. Vamos esperar chegar a comida aqui, mano. E aí eu mostro pra vocês o que, que a gente vai comer, beleza? Já causamos aqui mesmo, agora vamos repor nossas energias. O moleque tá apetitoso, tá arrebentando com tudo. Chegou aqui os camarão, rapaziada. Olha. Aí sim, hein? Bom, causamos. Agora o negócio é o seguinte. Vamos comer isso aqui. Uma lulinha aqui também. Olha que delícia, mano. Essa lulinha é muito boa. Agora vamos comer aqui. Vou parar de fumar um pouco. Eu tô com fome. Eu quero arrebentar. Bom, galera. Mano, tô saindo daqui rolando, velho. Tô saindo daqui estufado, comendo pra caramba. Causamos de carrinho, deu pra brincar. Pô, foi da hora esse carrinho, hein? Nossa, agora o camarão também, eu vou te falar. Mike, eu tô comendo demais. Meu amigo! Você é louco, mano. Foi louco, aproveitamos pra caramba. Isso, mano. Foi louco. Importante aí que nós se divertiu bastante, comemos, se divertimos e é isso. Deixa aí nos comentários o que, que vocês acharam aí desse rolê insano com esses carrinhos, com esses pôneis no meio do shopping. Se vocês quiserem que eu faça mais rolê assim, pode deixar aí nos comentários que eu vou estar lendo o comentário de vocês e eu vou estar atendendo o pedido de vocês aí nos comentários, beleza? Bom, por hoje é só. Muito obrigado a todo mundo que está aqui acompanhando o canal e até a próxima. É nóis, valeu e fui! Da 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 da